Olímpico. A pauta está assim liberada e poderiam ser votados outros projetos de lei, Carlos. E agora o deputado Edmilson Rodrigues segue na discussão do projeto que trata do ato olímpico. O Porto Velho, ou qualquer estado ou município importante da Federação Brasileira, vamos ver que algo em torno de 2/3 da força de trabalho não é nem servidor público, nem está com carteira assinada em alguma empresa. E nem é mesmo terceirizado, porque estabelecendo, portanto, o terceirizado, algum tipo de vínculo empregatício. 2/3 da população economicamente ativa sobrevive de um. Presidente, apenas dizer, é importante ter atenção para isso, porque se define os locais de venda dos produtos, das marcas, por que impedir que um ambulante esteja em certos locais da cidade, podendo vender um produto? Eu vou concluir com um exemplo pessoal. Na Avenida Paulista, comprei uma camisa do Flamengo, porque eu gosto do Flamengo. Mas eu não queria o padrão oficial para fazer propaganda de multinacional que financia o time. Eu queria uma que o ambulante vendia com a logomarca do Flamengo ou do Paysandu Esporte Clube. E o ambulante, ele possibilita isso. As marcas não, elas impõem aquilo que elas querem. Obrigado, presidente.